just hit by a wave. Tô aqui agora editando um vídeo pra vocês. Coloquei um feijãozinho ali pra poder cozinhar. Minha roupa já tá batendo. E daqui a pouquinho eu vou lá fazer o almoço. Vou fazer aqui, gente, ó, uns bife acebolado. Aí ele tá um pouquinho congelado ainda, mas dá pra temperar, tá vendo, ó? Eu vou colocar aqui, gente, um pouquinho do meu alho, né? O meu temperinho pronto, ó. E também pimenta do reino, tá? Vou colocar também um pouquinho de sal. E vou misturar aqui. E já vou colocar o bife ali pra fazer na panela, porque o meu tempo hoje tá um pouquinho curto. Já são 10h30, o marido vem almoçar 11 horas. Lembrando sempre, gente, de colocar o bife bem aberto aqui, tá? Não coloca um amontoado em cima do outro, não. Pra quando ele ficar pronto, ele não enrugar, tá bom? Nessa panelinha aqui, vou fazer o meu arroz. Já coloquei um pouquinho de banha de porco. Aí eu tô colocando um pouquinho de alho. E bife com cebola, gente, combina com o quê? Uma batatinha frita, né? Há dias que o Renan tá pedindo pra eu fazer. Aí eu vou picar aqui a batata pra já colocar pra fritar. Que ela demora um pouquinho, né? E aí eu já coloquei minha gordura ali pra ir esquentando pra já adiantar meu lado. Ó, gente, tem 25 minutos que eu coloquei a batatinha aqui, eu ainda não mexi nela, tá? Porque se a gente mexer, ela quebra. Aí, quando eu vejo que ela tá começando a fritar por cima, eu venho com uma colher e aí eu vou meio que desgrudando ela, tá? Do fundo. Mas com cuidado, senão ela quebra, tá? Oi, gente, eu sempre falo pra vocês, né, que pra nossa batatinha não ficar murcha, ó, tem que tirar o papel toalha rápido, senão começa a suar, tá? E aí murcha toda a sua batatinha. Almocinho pronto, gente, ó, pensa na delícia que tá essa batatinha, meu Deus, muito gostosa mesmo. É, aqui em casa a gente gosta muito dessa batatinha assim, sabe? A gente prefere essa aqui
que é a batata mesmo, do que aquela que a gente compra pronta. Eu acho essa aqui bem mais saborosa. Aí aqui tá o bife com cebola, o arroz fresquinho. E aqui eu coloquei o feijão pra poder dar uma engrossadinha no caldo, que o caldo ficou meio ralo, tá, gente? E aqui, ó, são os feijão que eu cozinhei hoje. Eu tô colocando nessa embalagem menorzinha, ó, de 250ml, porque aí essa embalagem aqui dá pro almoço e pra janta. Quando eu tava colocando naquela de 500ml, tava durando 2 dias, né? E eu gosto muito de um feijãozinho fresco, gente. Por isso que eu fiz o meu temperinho novo, né? De alho. Porque socar alho todo dia eu acho muito trabalhoso. Então, como eu tenho o temperinho pronto, eu faço questão de sempre temperar um feijãozinho assim só pro almoço, sabe? Não gosto de guardar pro dia seguinte. Tô lavando 3 vestidos meus aqui na mão, porque eu não gosto de colocar na máquina, né? Porque tem latex, eu morro de medo de estragar. Aí eu gosto de lavar na mão mesmo. E aí vou aproveitar também e lavar esse tênis meu aqui, ó, que tá bem sujo. Pra poder passar um cafezinho ali, porque eu tô fazendo uns crochêzinhos ali, vendo uma série, sabe? Aí eu vou fazer isso aqui rapidinho, pra poder voltar pro meu crochê, que eu não sou boba nem nada, né? Viemos aqui encher o pneu da bicicleta. Meus pneus estão tão murchos que eu tô com medo deles até estourar. Quer ver? Vamos ver quanto que o pneu de trás tá, hein? Ó, tá 12. Tá vazio o pneu, não. To say something, I come up with nothing. Maybe we can talk until we figure out a topic. Been so long in my head, caught up in my feelings. I've been waiting for something new to happen. You want me to say something, I come up with nothing. Maybe we should talk until we figure out a topic. Been so long without. De noite agora. Vocês viram que eu iniciei o vídeo aí pra vocês, né?
lavando louça, limpando meu fogão, guardei toda a louça, gente. Também tirei uma poeira daqui, ó, do meu armário. E hoje eu limpei o chão com Cif. Nunca tinha limpado o chão com Cif, gente. Bom, se eu já limpei com Cif, eu não tô lembrada. Mas eu acho que nessa casa aqui, eu nunca limpei o chão com Cif. Mas eu gostei bastante. Limpou bem, gente. Tirou todo o desencardido, sabe? Aí eu coloquei aqui, ó, o paninho, o tapetinho limpinho no chão. E agora eu vou tomar um banho pra ver meu dorama. Amanhã eu volto aqui e falo com vocês. Oi, gente, outro dia por aqui, ó. Já iniciei o dia aqui lavando minha escada, meu quintal, que tá bem sujinho. Aí, terminando aqui, eu vou arrumar minha cama pro dia começar, né, gente? Porque a vontade de ficar sentada no sofá sem fazer nada é grande, mas a realidade é outra, né, Garela? Gente, comecei aqui a fazer meu almoço, eu sou bem rápida, tá? Eu já coloco todas as panelas no fogo, ó. Já venho colocando banha em todas elas. Aqui eu já coloquei uma água pra esquentar, porque eu vou cozinhar duas batatas pra fazer um purê. Porque assim, o almoço aqui em casa sempre ele é bem corrido, né? E ter esse temperinho pronto aqui facilita demais a minha vida. Aí eu já coloco ele aqui em todas as panelas pro alho já ir fritando, né? Ali enquanto frita, ó, já lavei meu arroz, já tirei aqui, ó, o feijão pra já ir descongelando do freezer. Vocês viram que eu tô colocando feijão assim em potinhos pequenos, de 250 ml, gente, tá sendo muito bom. Porque essa aqui é a porção ideal pro nosso almoço e janta aqui em casa. E aí já vou cascar as batatas. E vocês sabem que esse descascador aqui da Tapoé, ele é o meu queridinho, né? Pensa num negócio que ajuda, gente. Nossa, é muito mais rápido descascar os legumes com ele. Só que tem que tomar cuidado pra gente não se cortar, né? Porque eu faço rápido assim porque eu já tenho costume, mas a lâmina é bem afiada. Tinha sobrado aqui de ontem um pouquinho de feijão, vou colocar aqui também. Ontem de noite, gente, eu fui na minha mãe, né? Aí eu cheguei em casa, limpei a cozinha e ela me deu essa cabeça de alface, gente. Olha só, parece um buquê de tão grande. E aí ela falou assim, ainda tá um pouquinho murcho. Aí deixa na água que as folhas voltam ao normal, gente. E é verdade, olha. Ontem tava murchinho. Olha como é que tá hoje, toda abertinha, tá vendo? Aí eu vou lavar essa alface aqui de uma vez, pra já guardar na geladeira. Sunny June, I heard the birds were singing, but I tossed and turned a feeling I can't explain. No girl in town, tell me why she have to look my way. Wanted to throw some paper, get drunk with my friends, do some damage to my brain. But then she came along, one smile and I felt. Why do I gotta be so lucky? Why'd you have to be so pure? Question all my good intentions, but with you, oh, I'm so sure. Tasted the fruit and smelled the flowers, just better not, and girl, I'm yours. Cause in the garden, that's your skin, I'll be dreaming, that's for sure. Tell me why.
why, tell me why, tell me why, tell me why you've been on my mind. Won't you stay, won't you stay, won't you stay, won't you stay, just one more night. When you're there, the despair is nowhere to be found, and that's all my life. And I'm well aware that I can't keep you, so I'll dream about you. Blessing from above, what I do to deserve it. The money, the time, and the hurt, and you worth it. And I'll show you my world if you show me yours too. Nothing lasts forever, that's just an excuse. Your name is a drug that I wanna abuse. Shoot up by my side, a tango, it takes two. Love is a game, but baby, it's your name too. So every time I'm falling, I'll think about you. Tell me why, tell me why, tell me why, tell me why you've been on my mind. Won't you stay, won't you stay, won't you stay, won't you stay, just one more night. When you're there, the despair is nowhere to be found, and that's all my life. And I'm well aware that I can't keep you, so I'll dream about you. Gente, vim dar tchau pra vocês, espero que você tenha gostado de acompanhar 2 dias da minha vida. Foi um prazer, como sempre, compartilhar algo mais da minha vida com vocês, né? Abrir as portas da minha casa pra você entrar. Eu espero muito, gente, que com isso eu possa aí te inspirar, te abençoar grandemente, porque esse que é o meu propósito, viu? Até o próximo vídeo, que Deus te abençoe. Um beijo e tchau!